as well. Papá, papá. Ante, ante. No pi, no pi. Poc, poc, Mia macacera, copy. poc. Copi, copi. O pesci pita. Pita, pita. O pai dele, cotega. Cotega. Finocchio. Cotega. A flecha é tiki wo. Kiwa, kiwa. Agora, aquela outra flecha é tiki wo. Tikiwa. Tikiwa. O pote de barro, kawoto. Kawato, kawato. Meu olho, tuku. Tiki, tiki. O peixe coca. Coca, coca. Debulhar milho, tiki. Tiki, tiki. A coxa do bia, coqui. Coqui, coqui. O paneiro, cocô. Cocô, cocô. Meu sangue, cocu. Coqui, coqui. Xixa, tuquá. Tuquá, tuquá. Castanha. Tuquê, tuquê. Tuqui, tuqui. Pássaro, caá. Caá, caá. O que as mulheres falam? Os homens falam má, as mulheres falam má. Maé. De boa. Maé. Rasgar, id. I. O nome, to'o. To'o, to'o. Outro nome, aú. Aí, aí. Calango, firmar. Rima, rima. A formiga, temer. Temer, temer. Água dele, comi. Comi, comi. Jacu, cambou. Camo, camo. Meu coração. Chimi, chimi. Minha cabeça. Wina, wina. Meu, menê. Mene, mene. Está separado, pendi. Peni, peni. Caju, winô. Wino, wino. Minha barriga, menu. Mini, mini. A cama dos solteiros, cachá. Caixa, caixa. Cupuaçu, oxê. Oxê, oxê. Doente, cati. Caxi, caxi. Peixe bodó, nachô. Nasceu, nasceu. Minha faca, cutiu. Cuxi, cuxi. Brilhar, torrar. Torrar, torrar. Ficar sem graça, hehe. Errei, errei. Coruja, uma coruja, que ri. Que ri, ri, ri. Hi hi, hi hi.